infectado. Faça o que for preciso para sobreviver. Preparando o Claymore. Jogando pentes. Estamos perdendo muitos os ossos. Lutem mais. Carregando. Especialista obtido. Inimigo na cafeteria. Inimigo no restaurante. Preparando o Claymore. Menos de um minuto. E aí, Bronx, beleza? Recarregando. Esse cara saiu. Eu vou entrar já agora no lugar. E aí que vai acabar uma partidinha aqui. Hã? Falta um minuto só pra acabar. Preparando o Claymore. Trocando pentes. Vivos.
perto da encruzilhada. Inimigo no beco de trás. O tempo acabou! Corram! Inimigo perto do hotel. Ganhamos. Você juntou uma vitória, cara. Vamos atrás de outra.